Olá, pessoal. Boa noite. Tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um Claro Meetup. Sou Gustavo Gambera. Vou fazer minha autodescrição. Eu tenho cabelo preto, uso óculos, a cor da minha pele é branca, estou usando uma camisa verde.
Sou voluntário do Comitê de Meetups e essa noite vamos falar sobre Internet das Coisas e LPF. Um pouquinho do Claro Meetup, né, é uma iniciativa voluntária de colaboradores da Claro e tem como objetivo trazer grandes temas e especialistas ao nosso público, com foco em inovação, transformação digital, mudança de comportamento, na relação entre tecnologia e pessoas. Esta é uma forma que a Claro contribui diretamente para o desenvolvimento do ecossistema de inovação aberta no Brasil. Legal? Antes de começar o nosso evento, eu gostaria de fazer dois combinados. O primeiro combinado é o seguinte: se tiver alguma pergunta aos nossos painelistas, escreva no chat, que está do seu lado direito, e no final do evento, iremos selecionar algumas perguntas para os nossos convidados. E é importante, informar para quais painelistas a pergunta é destinada. Combinado? Segundo combinado é: o feedback é extremamente importante para o nosso Claro Meetup. Então, no final do evento, liberaremos uma pesquisa de satisfação e os primeiros que responderem ganharão um voucher do Now Online, que é a plataforma de streaming da Claro. Isso é bem importante para a gente saber se o Claro Meetup, a gente está chegando no segundo ano do Claro Meetup, então se a gente realmente está acertando, então o feedback é extremamente importante. Legal? Bacana. Mas antes de começarmos, seria interessante, antes de começar o Meetup, a gente pelo menos conhecer um pouquinho mais sobre o perfil de vocês, o que vocês buscam sobre a Internet das Coisas, sobre LPF. Então, a gente preparou uma dinâmica no slide.com, que é uma dinâmica bem rápida ali, com as respostas em tempo real. Então, vou compartilhar aqui na tela o URL aqui do slide.com e o QR Code. Então, você pode acessar no chat também, tá o link, né? Então, você pode apontar com o celular e acessar aqui o slide.com. E aí, a gente vai compartilhar algumas perguntas para captar qual que é o que você procura, qual que é o perfil de vocês, o que você conhece sobre LPF, o que vocês conhecem sobre a Internet das Coisas. Vamos fazer uma dinâmica aqui, fazer um aquecimento enquanto as pessoas vão se conectando e aí a gente inicia o nosso bate-papo. Legal? Enquanto vocês estão se conectando, deixa eu gerar a primeira pergunta. Vamos lá. A primeira pergunta: vocês já ouviram falar sobre ILPF? Acesse aí no site slide.com e entra nessa sala 79952 e responda para a gente. Poxa, interessante. Já começamos tendo algumas respostas aqui. Algumas pessoas já comentaram que já ouviram falar sobre ILPF. Outras pessoas não têm ideia do que se trata, né? ILPF, uma condição de comer. Então, vamos ver aqui, vamos esperar um pouquinho as pessoas começarem a interagir com a gente, para a gente ter a percepção se existe ou não um conhecimento sobre essa temática. ILPF, a gente vai falar um pouquinho à frente, então a gente trouxe pessoas incríveis para debater com a gente sobre Internet das Coisas e ILPF, como que isso se converge, como que está a digitalização no campo. Então, pessoas bem legais aqui, pesquisadores, então, pessoa que fazendeira, né, uma fazendeira bem interessante que mostra como que foi essa transição de uma fazenda para ILPF, né, uma fazenda que não possuía para ILPF. A própria indústria, né, então vai ser um bate-papo bem legal. A gente já começou a ter aqui um pouquinho mais de respostas, então tá meio a meio, tem pessoas que conhecem, tem pessoas que não sabem o que se trata LPF. Eu acho que é um tema bem legal. Então, se conecte, fique com a gente aqui para a gente bater um papo, vocês conhecerem um pouquinho mais, que é uma temática bem legal e tem muita oportunidade, né? A gente sabe que neste momento a gente tem bastantes desafios, né, tanto para a agricultura como para a economia em geral, e LPF é um sistema bem rico, bem interessante, que a gente consegue trazer muitos benefícios ali para o agricultor e, consequentemente, para a gente também, que a gente acaba consumindo uns produtos de maior qualidade, né? Legal. Bom, tivemos aqui. Tem a maioria das pessoas não sabem o que se trata LPF, mas é bem interessante, legal. Vou passar para a próxima pergunta, vamos ver se a gente. Qual que é a percepção de vocês? Segunda pergunta é o seguinte: qual a sua relação com o agronegócio, né? A gente tem uma expressão, né, a relação antes da porteira, dentro da porteira ou depois da porteira. Qual que é a sua relação com o agronegócio? Responde para a gente.
Para quem não conhece essa expressão, né, antes da porteira, ela faz referência ali tudo que é necessário para a produção agrícola, né, mas não está na fazenda. Por exemplo, o produtor rural precisa ali de todos os insumos, como máquinas, defensivos químicos, fertilizantes, sementes. Isso é um processo de antes da porteira. Dentro da porteira é justamente o que se trata a produção, plantio, manejo, colheita. E depois da porteira é justamente tudo que faz referência ali a armazenagem, distribuição, toda a parte de logística, né, até o consumidor. Ou, se não, o mais próximo que eu passo do campo é na seção de hortifruti do mercado, que é o que a gente tem de maior destaque, ali de 42% neste momento, que as pessoas têm pouca relação com o agronegócio. Então, o nosso público está um pouquinho desconectado ali, tanto na fazenda, né, antes da porteira, dentro da porteira e depois da porteira, a gente tem zero pessoas que têm conexão com a parte logística ali e centro de distribuição e armazenagem, né? Legal, bacana. Passar para a próxima pergunta aqui. Para quem está acessando agora, entre nesse site slide.com ou, se não, aponte o seu celular para esse QR Code e responda as perguntas para a gente conhecer um pouquinho melhor sobre vocês. Legal? Passar para a próxima pergunta e a última pergunta. Então, nós tivemos aqui, então, a maioria das pessoas tem pouca relação com o agronegócio, né, nosso público, né? Bacana. Vou passar para a última pergunta. Quando falamos aqui, é uma nuvem de palavras, né? Então, quando a gente fala em tecnologia no campo, internet das coisas e agroindústria, quais são as palavras que lhe vêm à cabeça? O que vocês pensam quando vocês escutam sobre tecnologia no campo, internet das coisas e agroindústria? Escreve aqui para a gente, vamos ver o que que a gente tem aqui de palavras e insights, agilidade, John Deere, olha aí, sensores, produtividade. Então, são palavras aqui que a gente aumento de produtividade. Produtividade é um fator bem importante, né? Então, a gente sabe que a tecnologia no campo, né, tanto a internet das coisas, melhora a produtividade, né? Então, esse é um dos fatores em destaque aqui na nossa nuvem de palavras. Manejo, melhoramento, inovação, agilidade. Muito legal, gente. John Deere que está em destaque também. Tem pessoas aqui de John Deere, bem legal. KTM, manejo e melhoramento, mecanização e automação, telemetria. Que bacana, que bacana. Controle de safra, olha que bacana. Maquinário autônomo, muito importante, né? Então a gente vê aí que tem bastante campo ainda para desenvolver e a tecnologia do campo a gente tem bastante desenvolvimento, mas ainda tem dá para evoluir bastante, né, gente? Bacana, bacana, gente. Então já devo conhecer um pouquinho. Vou fechar aqui a nossa pesquisa, entender um pouquinho, né? Agora que a gente já fez um pouquinho desse aquecimento, vamos que interessa, né? O tema dessa noite é Internet das Coisas e LPF, né? Como as novas tecnologias trazem essa eficiência digital no campo, né? Para discutir sobre isso, a gente selecionou um time muito especial. A gente fez um bate-papo ali com as pessoas, chamamos um time bem rico para que tenha uma convergência de assuntos, né? Então, a gente trouxe a indústria, nós trouxemos pesquisadores, nós trouxemos a própria fazenda, né, com quem coloca a mão na terra e consegue sim produzir. E a gente quer justamente vou chamar aqui os nossos convidados para a gente se apresentar e a gente iniciar o nosso bate-papo. Legal? O nosso primeiro convidado, ele é uma das principais referências sobre LPF no Brasil. O Ladislau. Ladislau é engenheiro florestal pela UNB, ele é doutor Ciências Biológicas, Botânica pela Universidade de São Paulo. Atualmente, ele é pesquisador na Embrapa Meio Ambiente e é presidente do Comitê Gestor do Portfólio de Projetos de LPF na Embrapa. Ele atua na área de botânica e na engenharia florestal, com ênfase em recuperação das áreas degradadas. Então, Ladislau conhece demais. Ladislau, muito obrigado por aceitar nosso convite. Se apresenta para o nosso público, se autodescreva, por favor. Olá, Gustavo. Boa noite a todos. Muito obrigado pelo convite de estar participando desse evento, com esse grupo tão seleto também. Eu sou, como o Gustavo falou, eu sou Ladislau, sou
engenheiro florestal. Eu sou pai do Rodrigo e pai da Luísa. E tenho atuado nos últimos, na Embrapa, há cerca de 30 anos, e tenho atuado com o ELPF, contribuindo para a discussão de ELPF dentro da Embrapa há cerca de 10 anos. Perfeito, Ladislau. Muito obrigado. Vamos chamar o próximo painelista aqui. Se a gente está falando de ELPF, né, esse tema é com ele mesmo, Renato Rodrigues. Renato Rodrigues é biólogo. Ele tem mestrado e doutorado em geoquímica ambiental, ele tem um pós-doutorado em sistemas sustentáveis de gestão, ele também é pesquisador da Embrapa, mas ele é Embrapa Solos e também é presidente do conselho gestor da rede ELPF. A rede ELPF é bem interessante, depois se vocês puderem pesquisar. Renato, boa noite, tudo bem? Se apresente aqui, se autodescreva para o nosso público, como que você está? Boa noite, Gustavo, boa noite, colegas do painel. Espectadores, prazer muito grande estar aqui, sou Renato Rodrigues, tenho 39 anos, estou falando do Rio de Janeiro, Niterói, não é tradicionalmente um local do agro, mas costumo falar que eu sou um carioca do agro, também sou pai de uma Luísa, igual o Ladislau, mas tenho uma outra também que é a Alice, trabalho na Embrapa há 10 anos, nesse tema de ELPF, mudança do clima, parte de gases de efeito estufa, carbono no solo. E, bom, estou minha autodescrição, sou bem branco, os pouquíssimos cabelos que ainda restam são castanho escuro, estou usando uma camisa vinho e atrás de mim tem uma paixão grande aqui, que são meus livros. E é isso aí. Legal. Obrigado, Renato. Bom, uma próxima, nossa próxima convidada é uma mulher. Mulher, ela é fazendeira, ela transformou sua fazenda com o sistema ELPF. A fazenda dela é um case de sucesso no sistema ELPF no Brasil. Ela também é doutora, mas não doutora no campo. Doutora Maíse Porto Costa, tudo bem, doutora? Ela é odontóloga, com pós-graduação em ortodontia e ortopedia facial dos maxilares, mas ela está com a mão na terra, ela é fazendeira, ela tem a fazenda Santa Brígida, né, doutora Maíse? E ela implantou com sucesso há mais de 15 anos o sistema ELPF, é um case de sucesso no Brasil. Doutora Maíse, boa noite, se apresente, se autodescreva para o nosso público. Boa noite, tudo bem? Boa noite a todos, aos panelistas, aos espectadores. É um prazer estar aqui, agradeço muito o convite. A minha descrição é a descrição mais simples, eu sou uma dentista que virei uma produtora rural. Fazendeira só para gente grande, viu? Que não são muito grandes. Rural, estou aprendendo um pouco aí. Então, eu sou uma dentista com especialização em ortodontia e ortopedia e que há 15 anos venho fazendo a transição e mudando para o campo. E lá, há 15 anos, um pouquinho mais, talvez, a gente iniciou, 15 anos atrás, a exploração através de um sistema integrado, um sistema sustentável, numa época que nem se falava em sustentabilidade ainda, que é a integração lavoura, pecuária e floresta. Então, espero, durante aqui a nossa conversa, poder contribuir com alguma coisa dessa experiência de 15 anos. Será muito rico o seu compartilhamento. Muito obrigado, doutora. O nosso próximo convidado, ele possui 20 anos de experiência também no mercado agrícola brasileiro. Ele é diretor de tecnologia e soluções inteligentes na John Deere. Conhece muito o mercado. Rodrigo Barato, ele é engenheiro agrônomo pela Esalq USP. Ele é mestre em máquinas agrícolas pela mesma universidade, pela Esalq USP. E também possui MBA internacional pela Tuck Business School. Rodrigo, boa noite. Seja bem-vindo, se autoinscreva ao nosso público. Salvo, prazer falar com você, com o público da Bion. Falando um pouco da minha descrição, eu tenho 42 anos, branco, não tenho a sorte de ter cabelos igual a você, tenho cabelos vários, tenho um pouco mais forte do que o Renato, então os cabelos continuam comigo, mas são grisalhos. Estou vestindo hoje uma camisa branca. E ao meu fundo, vocês podem ver a foto da minha família, sou casado com a Juliana, pai de gêmeos, o Luca e o Bruno com 10 anos,
Muito orgulho de ser pai desses dois meninos maravilhosos. E na John Deere eu entrei há 18 anos, completo esse ano, maioridade dentro da empresa, e entrei como estagiário. Né? Então, tive a oportunidade de fazer carreira dentro dessa empresa e poder contribuir com o agro, sendo agrônomo, meu maior orgulho é poder contribuir com o agro brasileiro. Perfeito, Rodrigo. Muito obrigado. Obrigado por aceitar nosso convite. E por último, e não menos importante, é o nosso mediador, né, o mediador desse bate-papo. Ele é diretor de negócios de IoT M2M na Claro. Ele é engenheiro de telecomunicações no IMT e administrador pelo MESP. E, além disso, também é cientista de dados pela Data Science Academy. Ele possui mais de 15 anos de experiência em desenvolvimento de marketing, gestão de produtos. Eduardo Polidoro, boa noite, tudo bem? Se autodescreva ao nosso público. Boa noite, pessoal. Primeiramente, um prazer aqui estar com essas feras aqui do ILPF. Me autodescrever, eu sou um engenheiro que está virando agrônomo e deve, em breve, virar produtor rural também, como a Marise. vamos fazer uma corrente aí do pessoal que se converteu aí ao agro. Não, realmente, eu sou um apaixonado pelo agro, né? O agro, dentro aqui da área de internet das coisas da Claro, é uma das nossas dos nossos principais focos, né? E eu vou ter o prazer hoje aí de mediar essas feras aqui falando de LPF, que com certeza aí é a nova revolução no agro, e que vai deixar um legado para a humanidade, eu diria, acho que ímpar, né? Como nunca tivemos antes, né? Na história da humanidade. Bom, queria agradecer. Eu posso tocar daqui para frente, Gustavo? É contigo, Polidoro. Legal, tá bom. Então, vamos lá. Eu vou só dar um panorama aqui, que acho que para tentar colocar todo mundo na mesma página, né? Do desafio que a gente tem no agro, né? Pela frente. Já tivemos grandes desafios, né? Desafios superados aí pela mecanização do agro, etc., mas acho que agora a gente tem um desafio bastante grande, né? O desafio, basicamente, é o seguinte: como alimentar 10 bilhões de pessoas em 2050, sendo que a gente vai ter aproximadamente 40% das terras disponíveis para cultivo, né? Então, esse é das bases, um dos pilares aqui. E outra coisa, né? Todo mundo fala de disponibilidade de água doce. Quem mora em São Paulo já viu, ou em outros estados também, mas em São Paulo tem uma escassez, até devido à concentração que a gente tem de população alguns anos atrás. Então, a água doce é um outro recurso natural super importante, e a gente utiliza aproximadamente 70% da água doce disponível nos processos de agricultura. Então, esse é um outro desafio, né? Se a gente vai ter que alimentar mais gente, o que a gente vai fazer com a água doce se a gente já usa 70%, né? Então, nunca antes a tecnologia foi demandada, né, de forma a produzir mais, utilizando menos recursos. Então, hoje, o tema, né, e a LPF está totalmente ligado a essa situação que a gente está vivendo nesse momento, tá? Então, eu queria perguntar aqui, começar com os nossos feras aqui, começar perguntando, né, o que para vocês significa a digitalização, né, do campo, e qual o papel da internet das coisas, né? Puxar a sardinha para o meu lado aqui, eu sou responsável por essa área, né? O que significa a utilização da internet das coisas no campo e a digitalização? Começando aí no sentido horário aqui do que o pessoal está acompanhando, Ladislau, se puder. Está no mudo, Ladislau. Desculpa. É um conceito que, diria até um movimento, né, que tem crescendo muito nos últimos anos, né, no uso de tecnologias digitais no campo, e, segundo alguns, até intensificado bastante agora durante a pandemia. As atividades no campo, as atividades não pararam, né? Mas, no entanto, a mobilidade dos agentes, dos atores que estão envolvidos, ficaram bastante limitadas. Então, eu tenho lido sobre isso, e que houve uma intensificação, inclusive, do uso
dessas ferramentas digitais. E aqui a gente pode dizer assim, nós podemos enxergar isso, por exemplo, fora da porteira, né? Assim como foi colocado pelo Gustavo, o uso, né, de smartphones, tablets, enfim, laptops, para acessar informações de interesse no campo, desde informações meteorológicas, a questão de melhor épocas para plantio, para fugir de riscos, acesso a publicações técnicas, acesso a YouTube, informações no YouTube com, inclusive, a gente pode encontrar, inclusive, dias de campos inteiros dentro do YouTube, né? E, claro, acesso às mídias sociais, né? Hoje, o pessoal do campo, ele utiliza bastante mídias sociais, né? Estima-se que mais de 80% dos produtores têm acesso direto por exemplo, o WhatsApp. Dentro de LPF, então, conheço grupos, né, que quando tem algum problema, lança em grupos de WhatsApp e essa informação circula e, às vezes, o problema é resolvido ali. E dentro da porteira, né, dentro da porteira, que é onde estão, assim, as maiores expectativas com relação às inovações, né. Então, vamos falar sobre isso também, né, o uso de sensores para as mais diversas motivos, né, uso de aviões, drones, mapeamento, tudo isso visando o aumento da produtividade, inclusive antevendo, né, situações, evitando gastos. Eu gostaria até de dar um exemplo aqui rapidamente, né, essa questão, por exemplo, de uso de GPS, né, que até pouco tempo era uma coisa muito limitada, hoje é uma coisa bastante comum, inclusive embarcado dentro de máquinas e equipamentos. Nós tivemos recentemente dentro da Embrapa um projeto sobre manejo florestal, em que um dos produtos foi um produto muito bem sucedido, que se utilizava GPS, Garmin, individuais nas máquinas, né, e equipamentos, e no final do dia o operador ia lá e descarregava isso lá, e tinha que fazer todo um processo de análise dessas informações, mapeamento em sistema geográfico de informação e tudo mais. Hoje, nós já temos sistemas que estão acoplando tudo isso, né? Então tem essa parte de fora e tem essa parte dentro da propriedade. E a IoT, nesse caso, a Internet das Coisas, vem exatamente para agregar essas informações, traduzir essas informações, né, utilizando acesso à internet naturalmente, de uma forma palatável para o produtor. Esse é um grande desafio, na verdade, né? Não um papel, mas também um grande desafio. Muito bom, muito bom. Acho que é uma tendência que vem para ficar, né? Acho que todos os setores estão passando por digitalização, a gente está acompanhando, principalmente nessa pandemia, acho que todos os setores tiveram uma aceleração desse processo de digitalização, e acho que, pelo que você falou, no agro não é diferente, né? Renato, quer colocar mais algum ponto? Então, Polidoro, a gente está falando das duas principais tendências do mundo hoje, né? A gente está falando de digitalização e produção sustentável de alimentos. Unir esses dois temas nesse painel aqui, para mim, é um prazer muito grande, porque é tudo que a gente vem trabalhando de forma muito intensa nesses últimos, pelo menos na minha carreira, nos últimos 10 anos. E, assim, é uma tendência totalmente irreversível. Hoje a gente não consegue mais pensar num mundo que não seja digital, né? Vem aquela história, se o seu negócio não cabe aqui dentro, esquece, ele tá errado. Então, ele tem que estar aqui dentro, tem que ter acesso. E você conecta os mundos, né? Então, antigamente a gente falava assim, né? Ah, o campo, a cidade. Hoje não tem mais isso. A internet, o mundo digital, ele aproximou tanto, né, esses diferentes componentes que hoje a gente vive aí nessa grande aldeia global. E é muito legal porque isso traz um conceito de sustentabilidade muito forte. Porque a gente vê que a gente não está separado de ninguém. Está todo mundo conectado e o impacto que acontece em algum lugar é sentido por todo mundo. Então, assim, a minha área principal de pesquisa é mudança do clima, gases de efeito estufa. Então,
tá tudo muito conectado. Então, a gente... E a agricultura tem muito essa conexão, até paradoxal com a mudança do clima, ao mesmo tempo que ela, por um lado, ela pode emitir gás de efeito estufa, ela é o setor que mais sofre com as consequências da mudança do clima. Então, essa conexão entre o digital e o agro, ela é absolutamente vital, né? A gente não consegue mais pensar nesses dois mundos de formas separadas. E daqui para frente, o céu é o limite, né? Depois que a gente conseguiu embarcar tanta tecnologia dentro de um dispositivo que cabe no nosso bolso, e você pode fazer desde compras na internet, o que salvou a vida de muita gente na pandemia, até você ter um aplicativo que dá o diagnóstico de uma doença de planta na hora, no campo, você lá no interior, dentro da propriedade, você consegue ter acesso às maiores bases de informação que a gente tem disponíveis na humanidade. Né? Se a gente for pensar o tempo que a gente demorava para fazer isso, há 15 anos atrás, a gente ia ter que levar um agrônomo para o campo, ele ia ter que ou saber de cabeça, até brinquei uma vez com o Chiquite Kurosawa, da Globo Rural, de que ele era uma enciclopédia ambulante, então hoje a gente consegue ter uma pessoa como ele. Claro que nada substitui o ser humano, mas embarcar esse conhecimento todo dentro de um dispositivo é super interessante, e o agro é isso, né? Hoje a gente tem no Brasil um agro baseado em ciência, uma agricultura baseada em ciência e muito conhecimento, e hoje a gente tem isso disponível na palma da mão. Dizem que eu vejo uma expressão interessante, que o smartphone hoje é o órgão sensível do produtor. Exato, muito bom. Acho que de todo mundo, né? Acho que de todo mundo. Marise, sua experiência aí como produtora, como que você vê essa digitalização e a chegada da internet das coisas, né? Como que é isso aí no dia a dia? É uma beleza, viu? Eu estou partindo aqui, eu vou partir aqui do macro para o micro. A digitalização, para mim, é uma gestão, e é a gestão de mínimas coisas, principalmente focando no custo de produção. Se você imaginar que uma fazenda, seja o tamanho que for, a única variável que a gente consegue controlar, que a gente consegue administrar, é o custo de produção, essa digitalização eu trouxe para dentro da fazenda para conseguir fazer isso aí. Entendeu? Então, para mim, toda tecnologia que vem, ela tem que vir com esse foco, porque é o que eu consigo trabalhar, é o que eu consigo fazer uma gestão melhor. Então, estou falando primeiro do micro aqui, desse universo. Por exemplo, meu curso de produção é basicamente a semente, o fertilizante e o defensivo agrícola. Isso é absurdamente caro, tudo é absurdamente caro. Então, essas tecnologias disponíveis, onde eu faço a distribuição do fertilizante com taxa variável, a semente com taxa variável. Hoje, nós temos o pulverizador, quer dizer, vamos ter, se o Rodrigo confirmar, um pulverizador que faz a aplicação seletiva e tudo mais. Gente, eu não sei como que a gente vivia sem essas coisas antes. Entendeu? É uma coisa impressionante. Se você quer fazer uma boa gestão, você tem que lançar a mão de tudo isso aí. Só para dar uma ideia para vocês. Dois exemplos eu vou dar. Vou queimar o Rodrigo agora. Mas um dia eu fiquei sabendo que vai lançar um pulverizador que faz uma aplicação seletiva dos agroquímicos. Então, se você tem um problema, você não precisa mais passar toda a área para poder resolver um problema pontual. Agora ele vai resolver um problema pontual. E eles me disseram que os estudos relataram que a economia que a gente faz nessa situação aí vai de 50% a 90% do uso do defensivo. Imagine você, defensivo, uma coisa cara, um terço do custo de produção, você baixa o uso dele em 50% a 90% e não só o bolso agradece, como
o meio ambiente agradece, como a saúde do alimento agradece. Então, isso é uma coisa fantástica, né? E uma outra bem interessante, porque a gente às vezes inverte a situação, no sistema de ILPF tem a pecuária. Como que a gente faz com o boi? No meu caso, a gente não tem cria, tem a recria, é engorda. Então, como que eu vendo o boi? Eu compro o boi por cabeça e vendo ele por peso, porque ele é comprado bezerro, bem pequenininho ainda, e na hora de vender, a gente vende por peso. Sabe quantas vezes a gente leva esse boi no curral, lá na balança, para ser pesado? O dia que compra e o dia que vende. E esse é meu negócio. Olha só que coisa ridícula, né? Esse é o meu negócio. Como é que eu posso ficar? Ah, mas é difícil juntar um gado, ele machuca, ele perde peso, isso e aquilo e tudo mais. Resolvemos o problema. Não fui eu, mas eu já adotei o problema. Existe uma balança que a gente leva a balança para o campo. E para forçar o animal a ir até a balança, ela fica na entrada da praça de alimentação dos animais, onde tem o corte e a suplementação do pasto. Ele é pesado, ele tem o sensor na orelha. Cada vez que ele passa por aquela balança, ele é pesado e é emitido esse peso lá para o nosso software. Cada vez que ele sai, depois que comeu, ele é pesado novamente, é na entrada e na saída. Quantas vezes ele passar por ali, ele vai ser pesado na entrada e na saída. Agora temos, assim, um caminhão de dados que precisam ser identificados, que precisam ser lidos, que precisam ser mapeados, para a gente poder fazer essa gestão. Ou seja, permitiu que a gente fizesse uma gestão separando o gado por conversão do alimento. Ele come e ele converte aquilo em ganho de peso. E a gente agora consegue separar. Tudo ficou mais ágil, tudo ficou mais fácil, acabou aquela dificuldade que tinha de levar o gado para o curral, para a pesagem. Gente, por que a gente não fez isso antes? Era tão difícil, era tão difícil. E tá aí. Então, assim, você lançou, Eduardo, eu estou aqui disposta a comprar, entendeu? Porque são coisas que facilitam muito a vida. Muito bom, muito bom. Dois exemplos aqui. Mas eu vou deixar de compartilhar, porque eu acho que são coisas que vocês fazem e que facilitam muito a vida. Não, então, super bacana, acho que dá um pulverizador e dá um progado ali de destaque, digamos assim. Não, e são exemplos, né, de digitalização e da aplicação da internet das coisas que traz um valor brutal, né? Porque você acompanhando o crescimento e a engorda do gado, você sabe que alimento que é mais eficiente, que combinação é mais eficiente, né? Aonde, em que localização que ele engorda mais, que tipo de alimentação ali natural ou artificial, super bacana. Bonato, por favor, aí, você, meu parceiro aí de iniciativa, claro, John Deere, tem muita coisa para falar de digitalização na internet das coisas. Dá a sua opinião aí, o que você acha desse mundo? Pois é, o Polidoro está virando agrônomo e eu estou virando engenheiro de telecomunicações. A gente está inventando papéis aqui ultimamente, tanto que a gente anda trabalhando junto nessa iniciativa. Mas gostaria de pegar alguns pontos que a doutora Marise trouxe para a conversa. A primeira coisa que eu gostaria de mudar, Polidoro, no agro a gente deveria mudar o nome de IoT para IOL, tá? L no final, né? Porque a doutora Marise trouxe o exemplo perfeito, é a internet da vida, life. É verdade. Né? Ela trouxe um exemplo maravilhoso, o relato, podem ser conectadas de pode ser conectado, é vida. O agro, a internet no agro, ela traz vida, não só para as pessoas, mas traz vida para toda a sustentabilidade da nossa cadeia. E o que eu gostaria de trazer é que essas duas tecnologias, Polidoro, elas trazem a sustentabilidade econômica, que já foi falado por todos aqui, a doutora Marisa descreveu muito bem o que um produtor precisa lá na ponta. No final do dia, o único é uma indústria a céu aberta, e o único controle que eles podem ter é no ciclo de produção custo,
né? O resto é São Pedro que ajuda, é o solo que às vezes precisa melhorar, mas o que ela consegue controlar é o custo. E ela vende commodity, ela também não controla o preço. Então, a forma dela gerenciar o negócio dela é através do custo. Então, as duas tecnologias, a IOL e a ILPF, as duas trazem sustentabilidade econômica para a cadeia produtiva do agro. É, trazem sustentabilidade social, Polidoro, né, e trazem sustentabilidade ambiental. Vou explicar um pouco esses três pilares para vocês. O primeiro dele, se você pega o ILPF, a primeira coisa que nós temos é um uso, né, dos ativos de forma mais inteligente e mais intensiva. Aí você consegue, então, a sustentabilidade ambiental. Você tem um balanço do carbono através do ILPF, o Dr. Renato e o Ladislau são muito mais experientes para falar sobre isso do que eu, mas você consegue um balanço de carbono altamente eficiente, associando ali o animal, a agricultura e a produção de florestas. Uma recuperação do solo com isso. Você consegue ter um balanço de carbono no solo readequado e com isso você consegue uma sustentabilidade social. A fazenda da doutora Marisa é a maior prova disso. Quando ela começou a fazer, ela produzia, a gente brinca que ela produzia cupinzeiro, porque era o que ela tinha na fazenda junto com as cabecinhas de boi magro, né, doutora? E ela, quando ela conseguiu mostrar na região que era sustentável economicamente, que era possível fazer agricultura naquela região, ela virou exemplo e toda a região passou a ser economicamente desenvolvida. Então, nós estamos levando sustentabilidade social para essas áreas do interior do país. E, por fim, nós estamos falando da sustentabilidade econômica, social e ambiental com o ILPF. Tudo isso que o ILPF traz e que a gente pode mudar a forma e produzir ainda mais alimentos para o mundo, Polidoro. E aí a gente trata de um tema importantíssimo de forma global, que é a sustentabilidade que a gente tem que trazer no fornecimento de alimentos. Então, é a segurança alimentar que o mundo precisa. O mundo precisa de comer, precisa de proteína e precisa de alimento. E é a agricultura tropical que vai produzir esse alimento necessário para atingir a demanda populacional que você abriu hoje a live comentando. Então, a segurança alimentar pode ser atendida através de práticas, boas práticas, como a tecnologia do ILPF, né? E também pode ser produzida com maior volume pela agricultura tropical. E a IoT, ou a IOL, que nós vamos começar a chamar de internet da vida agora, Polidoro, traz a segurança do alimento. Por que é importante a segurança do alimento? Ninguém mais hoje tolera qualquer tipo de produto que não seja feito de forma sustentável, né? Todos nós queremos saber de onde vem o nosso alimento, de onde vem a nossa roupa. E se a gente consegue isso através da rastreabilidade que a internet das coisas, a internet da vida, traz para o agro, não só do Brasil, mas global. Nós, consumidores, temos o direito de saber como os nossos alimentos estão sendo produzidos. E com isso, através dessa rastreabilidade que a gente traz para a cadeia produtiva, nós saímos do discurso, né, que o agro brasileiro é sustentável e a gente passa a ter dados que o agro brasileiro é sustentável. E aí a gente não precisa mais ficar contradizendo argumentações errôneas sobre como é produzido o alimento no Brasil. Nós passamos a ter dados que comprovam e provam a idoneidade de todos os agricultores brasileiros que produzem de forma séria. Quem não produz de forma séria no Brasil não é considerado um produtor rural ou um fazendeiro. Eles são realmente criminosos e devem ser julgados. E termino dizendo o seguinte, Polidoro. Quando a gente, o que traz a junção dessas tecnologias para o agro? A gente passa a fazer a agricultura 5.0. A 4.0 é o que não serve mais para a doutora Marise. Como é que é a 4.0? Ela pesa o boi no começo da safra, do boi, e pesa no final. Ela tem o dado. Isso é o agro 4.0, ela tem o dado. Agora, ela não consegue tomar decisões em tempo real. Tomar decisões ao longo do ciclo produtivo dela. Né? Com a conectividade que nós estamos trazendo com o campo conectado, nós conseguimos trazer o que o produtor precisa de decisão em tempo real e agir de volta no sistema de produção dele em tempo real. Bom, com isso nós podemos, de novo, aumentar a produção de alimentos pelo Brasil e trazer mais economia para o produtor e de forma sustentável sobre o aspecto ambiental. Essa é a importância de tudo isso que nós temos com essas duas tecnologias.
Excelente, excelentes pontos. Bom, Vladislau, debulha então o que, que é o ILPF, porque a gente falou aqui de agricultura 5.0, né, que é realmente essa não fazer as coisas pós-mortem, né, fazer em tempo real, reagir e não quebrar o seu negócio antes da sua colheita, né? Então, realmente fazer ali todo o seu controle de produção, seu ganho de produtividade, ajustes, de, né, como a doutora Marise falou aqui, dos novos pulverizadores que vão fazer de forma seletiva, etc. Tudo isso em tempo real. Mas o ILPF em conjunto, acho que é uma combinação perfeita, né? O pessoal fala que, se você pensar, esse é o cenário perfeito, é o paraíso. Então, Lázaro, debulha aí, por favor, o que, que é o ILPF e quais são os principais benefícios aí para o pessoal que está nos ouvindo. De acordo com o perfil, né, tem um percentual grande dos nossos ouvintes que não sabe o que é ILPF. Então, eu vou procurar ser aqui o mais didático possível. Então, o ILPF, a definição de ILPF vem a partir de um documento que a Embrapa e parceiros produziram em 2011, denominado Marco Referencial de ILPF. Esse documento pode ser facilmente consultado, né, baixado na internet, tem informações muito interessantes sobre o que é ILPF, para os desafios em cada bioma, na perspectiva daquele período. E de acordo com esse documento, né, a ILPF é uma estratégia de produção. Então, veja bem, começamos a definição assim, é uma estratégia de produção agropecuária, integra atividade agrícola, pecuária e ou florestal. Floresta, o componente arbóreo não é necessariamente obrigatório, né? Em áreas comuns da propriedade ou na mesma área, onde as culturas ocorrem cultivo consorciado, em sucessão ou em rotação, né? E essa estratégia de produção, então, ela traz efeitos benéficos para todos os componentes ao longo do tempo. Então, mais uma vez, quando a gente fala em ILPF, a gente está falando de uma estratégia de produção. Então, não basta você ter o componente lavoura, pecuária e, eventualmente, componente florestal na mesma área que você não está fazendo em ILPF. Você precisa, esses componentes, eles têm que estar, de certa forma, sintonizados, né, onde eles estarão, aonde eles vão entrar, ou seja, é uma dinâmica de tempo e espaço. Então, só para dar um exemplo simples, né, um exemplo bastante simples e comum de ILPF, vamos considerar, por exemplo, um sistema que tem a soja como cultura principal, soja plantada lá, em meados de outubro, né? E depois da colheita da soja, nesse sistema simples que eu estou dizendo, você pode entrar, por exemplo, com a cultura do milho safrinha. Tá? Esse milho safrinha, o desenvolvimento desse milho safrinha vai ocorrer, depois de determinado tempo você pode fazer uma sobressemeadura ali de uma pastagem, né, que vai crescer praticamente junto com o milho. A partir daí, você vai colher o milho, tá? E vai ficar na área, então, a palhada do milho e vai ficar a pastagem, que pode ser utilizada ali para você colocar os seus animais no período da meia estação, inverno, né? E quando você estiver planejando preparar a sua área para o novo plantio de soja, você vai fazer a dessecação dessa área de pastagem, que vai servir de palhada para o plantio direto e o ciclo se completa. Quer dizer, nós tivemos aí uma sucessão, nós tivemos a questão do consórcio e nós tivemos aí duas culturas, se considerar a pastagem 3, e consideramos o gado ainda. Ou seja, a área foi ocupada durante todo o ano de uma forma inteligente, né? A área não ficou ociosa. Esse exemplo que eu dei é um exemplo de ILP, né? Que, de acordo com os últimos dados que nós tivemos aí, aqueles tipicamente pecuaristas, né? 83% dos tipicamente pecuaristas adotavam ILP. E, inclusive, uma pesquisa, uma pesquisa apoiada pela Associação ILPF, uma pesquisa muito extensa envolvendo cerca de 8 mil produtores.
Então, entre os pecuaristas, 83 pecuaristas adotavam ILP, e aqueles tipicamente produtores de grãos, 99% adotavam ILP. Então, esse era o quadro, né, que foi colocado há cerca de 4 anos. Além do sistema ILP, que é Integração Lavoura Pecuária, nós temos o sistema silvopastoril, tá, que é a pecuária com floresta. Temos o sistema lavoura-floresta, que pode ser uma fase intermediária do sistema completo, e ILPF, que é o último dos sistemas. Então, quando nós falamos em ILPF, nós podemos estar falando em qualquer dessas 4 categorias que às vezes ocorrem em porções diferentes da propriedade, como a própria Marise falou antes. Ela tem, em uma determinada porção da propriedade, ela tem ILP, e em outra área ela tem o ILPF. Né? A questão de benefícios, né, foi falado agora, ainda há pouco, né? As vantagens elas são muitas, né? Elas vão desde, por exemplo, a intensificação do uso do solo, com esse exemplo que eu dei, a propriedade que tem sistema integrado, as áreas incluídas, elas não ficam ociosas em nenhum momento durante o ano, né? Há uma intensificação de produção, isso é um fator bastante positivo. Os sistemas são diversificados, ou seja, você está trabalhando só com agricultura, você está trabalhando só com pecuária, você pode trabalhar com os dois e, eventualmente, você pode trabalhar ainda com o terceiro, que é a produção de madeira, que pode ser madeira, pode ser produto madeireiro, pode ser produto não madeireiro também, né? No caso do componente arbóreo, por exemplo, ser uma fruteira nativa, né? A eficiência do uso de insumos é outra vantagem, porque as atividades que vão se seguindo, elas vão se beneficiando dos resíduos deixados pela atividade anterior, tá? Então, por exemplo, no exemplo que eu dei, o milho se beneficia da cultura da soja, por exemplo, porque faz fixação do nitrogênio atmosférico, tá? A pastagem, por sua vez, também se beneficia dessas duas culturas e promove também melhorias na qualidade do solo, né? Geralmente são utilizadas gramíneas com sistema radicular muito agressivo, né? Muito profundo, que depois, quando ocorre a dessecação, o sistema radicular morre e incorpora a matéria orgânica do solo, além de melhorar a estrutura, facilitando a percolação de água, abastecimento de lençol freático, enfim. Tem também a questão da redução, né? Tudo isso, nós estamos falando de verticalização da produção, então nós estamos falando também da redução da pressão por abertura de novas áreas, né? Isso no contexto aí principalmente da Amazônia, né? Onde está se falando tanto do desmatamento, a ILPF é uma alternativa excelente, né? Porque ela intensifica o uso do solo, né? E diminui a necessidade de abertura de novas áreas para aumento de produção. E os ganhos, outros ganhos ambientais, que, por exemplo, foi falado também, ainda há pouco, né, a questão da mitigação de gases de efeito estufa, ou seja, pela fixação de carbono em matéria orgânica no solo ou fixação de carbono no fuste das árvores. Tá? Um dos desafios, né, de inovação, apontados pela Embrapa, e coloca a LPF como um grande potencial, é para resolver a questão da recuperação das pastagens degradadas no Brasil. Né? Nós temos, estima-se hoje que nós temos por volta de 170 milhões de hectares de pastagem, sendo que cerca de 50 milhões estão em algum processo de degradação. Você imagina só o potencial disso, de incorporar essas áreas no sistema produtivo. Então, essa é a definição e são as principais vantagens que podem ser apontadas. Muito bom, muito bom. Você falou de 50 milhões de hectares degradados de pastagem. Com algum grau de degradação. Exato. Se essa quantidade de hectare for somada aos aproximadamente 70 milhões que a gente tem de produção de agricultura, você não abre nenhum hectare adicional e aumenta absurdamente sua produção, né? Tanto produção de lavoura quanto produção de pecuária, porque quem produz nos 70 milhões de produção de lavoura, você com certeza também vai ter um aumento de produção de pecuária e, obviamente,
sem falar na distribuição, né? Às vezes você, se você faz ILPF, e acho que essa é a próxima pergunta para o Renato, né? Como que está a evolução, Renato, do ILPF no Brasil, né? Onde que a gente tem adoção de ILPF? Quais são os estados que estão mais adotando? Como que está essa distribuição? Porque para a gente, né, a gente é um país continental, né? Então a logística, obviamente, ela é super crítica, né? Tanto a logística de transporte de grãos, quanto também de proteína, né? Se você pensar, a proteína até tem um fator de dificuldade adicional aí, que é justamente a parte do abate e produção da carne mesmo, né? Então, como que está esse cenário aí? Qual é a perspectiva, né? Qual é a evolução do ILPF aí no Brasil? Legal, Polidoro. A evolução da ILPF no Brasil, ela vai muito além dos números. Eu acho que é um dos melhores estudos de caso de uma parceria público-privada com o envolvimento dos produtores, com o envolvimento de organismos internacionais, de conexão de compromissos assumidos pelo Brasil voluntariamente em âmbitos internacionais, como, por exemplo, a Convenção de Mudança do Clima da ONU, que desde 2009 o Brasil assumiu compromissos, isso foi internalizado por meio de políticas públicas que viraram planos setoriais, que um deles é o Plano ABC, o Plano de Agricultura de Baixa Emissão de Carbono, que a gente precisa sempre reforçar que é o maior esforço individual de um país de redução de emissões de gases de efeito estufa na agricultura, sendo que o Brasil não possui metas obrigatórias. Então, o Brasil está fazendo isso como um compromisso voluntário, né? Então, isso é muito importante de destacar. Em termos de evolução diária, o que a gente está vendo na ILPF é, de fato, uma revolução. A gente não precisa ficar com receio de usar esse termo, porque ele é, de fato, porque é isso, de fato, que está acontecendo. Então, em 2005, a gente tinha menos de 2 milhões de hectares com essa tecnologia no Brasil. Na safra 2015-2016, a gente já estava falando de 11,5 milhões de hectares. Então, a gente multiplicou por quase 6 a área com a adoção da tecnologia em 10 anos. Isso é realmente extraordinário. E agora, atualmente, né, em 2020, a gente fechou os dados que, através de uma modelagem que a gente fez, publicou num artigo internacional, e a modelagem bateu bastante com os dados do censo do IBGE de 2017. A gente já está falando de 17,4 milhões de hectares de área de ILPF no Brasil. Então, assim, esses números são muito assustadores, né, pelo tamanho deles. E como você falou, o Brasil é um país muito grande e às vezes é difícil você até ter a percepção do tamanho dessa área. Né? Mas eu gosto muito de fazer um comparativo com áreas de outros países. Então, só para vocês terem uma ideia, ainda mais que tem muita gente que é da cidade e não está muito acostumado, eu posso falar porque eu sou do Rio, eu também não estava muito acostumado com essa linguagem no início, mas a área de 2005 era menor do que o território de Israel, por exemplo, um país pequeno. Em 2015, a gente já estava falando de ILPF com as áreas somadas dos territórios de Holanda, Suíça, Bélgica e País de Gales. Isso é o que a gente faz de ILPF. Então, o tamanho disso é uma coisa monstruosa. E a gente está começando só. A gente tem compromissos brasileiros assumidos internacionalmente, né, primeiro no Acordo de Copenhague, depois no Acordo de Paris, de 2015, que prevê o aumento dessa adoção até 2030, pelo menos. Então, a gente está falando em chegar em 2030 com algo em torno de 30 a 35 milhões de hectares, que é o tamanho da Alemanha, né? A maior potência europeia. A gente está falando de uma Alemanha fazendo ILPF no Brasil. Então, realmente, esses números são muito significativos. E como o Ladislau falou, 50 milhões de hectares, mais ou menos, em estado de degradação, algum nível de degradação, mas a gente tem pelo menos uns outros 40 milhões de hectares de pastagem que estão muito abaixo da sua capacidade produtiva. Eles não chegam a estar num nível ainda de degradação do solo, mas a pastagem poderia produzir muito mais. Então, a gente está falando aí de 90 milhões de hectares, que é muito mais do que a área que a gente usa hoje para produzir grãos no Brasil. Então, e com,
contando que a gente vai ter aumento de área e aumento de produtividade, a necessidade de desmatamento, ela simplesmente desaparece do mapa. E mais do que isso, a gente já está falando em reconversão de áreas abertas originalmente para agropecuária, com esse retorno para a floresta típica, né? Então, a gente já vem falando, por exemplo, Cerrado, Arco do Desmatamento, Zona de Transição com a Amazônia, Amazônia. A gente já está falando em trazer ILPF para dentro da propriedade e, na mesma área que ele produz de ILPF, ele produz uma área correspondente de floresta. Então, para cada hectare de ILPF que ele pode transformar, ele pode transformar mais de um hectare de pastagem degradada em área de floresta. E aí entra crédito de carbono, entra pagamento por serviço ambiental, entram os benefícios de sustentabilidade para dentro da propriedade, né? Conservação de solo e água, manejo de fauna, aumento de biodiversidade, enfim, uma série de benefícios. Em termos de distribuição no país, a ILPF, ela é um dos principais pontos da ILPF é que ela é adaptável a qualquer bioma. Então, a gente tem bons exemplos em todo o território nacional, em outros países também, a gente já tem muitos exemplos de ILPF, mas no Brasil, ela está distribuída em absolutamente todos os estados, mas em termos de área, a gente tem ali, claro, né, os maiores estados produtores, como Mato Grosso do Sul, Mato Grosso, Goiás, Rio Grande do Sul, como os principais estados de ILPF no Brasil. Muito bom. Dá até um alívio de você falar que não vai ter que desmatar mais nada, né? Porque esse é um tema muito crítico, né? Assim, todo mundo gera discussões internacionais, que não é bom para ninguém, né? Na verdade, ninguém sai ganhando com isso. Marise, queria saber de você, que está... Você é uma das precursoras, né? O Renato falou, acho que é as primeiras pesquisas em 2005. Se você está há 15 anos já no ILPF, você já estava lá, acho que com a enxadinha lá, já abrindo buraquinho para plantar as árvores, né? Então, acho que conta a sua experiência aí, quais foram os seus desafios, né, para a implantação do ILPF, sendo uma precursora aí de adoção de um sistema revolucionário. Na verdade, eu comecei em 2006, foi um ano depois, mas eu entrei nessa história porque eu precisava recuperar os solos da fazenda. A fazenda não dava dinheiro e dava prejuízo, e eu, uma dentista, como é que eu ia fazer, como é que eu ia lidar com isso? 3 filhos adolescentes, dentista, como é que eu ia lidar com uma fazenda dando prejuízo mês a mês? Precisava resolver o problema. Eu pedia para o pessoal, gente, como que eu faço para resolver o problema? E vinha um monte de opiniões, mas todas elas precisavam de muito dinheiro. E se eu estava na dívida, eu não tinha dinheiro. Como é que eu ia fazer um negócio? Aí eu fui na Embrapa. Santa Embrapa, viu? Santa Embrapa. Eu fui na Embrapa conversar com o pessoal, achei lá o João K., João Clute Klaus, que vocês já devem ter ouvido falar no João K. e no Homero Aydar. Conversei com o Homero, que era amigo do meu tio. Foi, assim, uma coincidência imensa. Consegui entrar no Embrapa. Gente, eu não sabia que a Embrapa tinha cancela e que você só entra com horário marcado. E eu consegui entrar. Era para ser, né? Tinha que ser. Conversei com o Homero, contei para ele todo o problema que estava acontecendo. E na cidade, eu já era assim, a piada da cidade, né? Porque eu tinha resolvido assumir a fazenda. Meu marido tinha morrido, 4 anos, ficou sem botar a mão na massa, fiquei sem botar a mão na massa, resolvi assumir. No que eu resolvo assumir, eu viro a piada da cidade. Bom, contei para o Homero ficava me olhando, tipo, não vai acabar de chorar, não? E aí ele falou assim para mim, está resolvido, seu problema já está resolvido. Como? Se eu tinha pedido lá para o Pinho fazer um cálculo de quanto ficaria para recuperar a pastagem, e não dava para fazer, era inviável, eu não tinha de onde tirar dinheiro para fazer aquilo.
Aí ele falou assim, muito simples, muito simples. Eu falei, mais um me fazendo de piada aqui, né? E perguntei para ele como. Ele foi, pegou um livro, dessa grossura o livro. Sabe aquele livro em preto e branco, que você dá uma folheada, não dá vontade de ler? Aqueles livros antigos, chamava Integração Lavoura Pecuária, livro, autografado, tudo bonitinho. Eu falei, eu vou ler essa grossura de livro, mas você vai me resumir em uma frase o que está escrito nesse livro. E ele resumiu. E ele resumiu, ele falou assim para mim, você vai... Eu acho que a Marise travou ali. Bom, depois a gente volta com ela, mas deixa eu aproveitar enquanto a gente ela resolve esse problema de conexão. Eu vi uns números aqui relatados por produtores, achei um negócio maluco mesmo, assim, por isso que dá para chamar de revolução tranquilamente. Produtores que saíram de meia cabeça de gado por hectare de uma área com uma certa degradação já para 3 cabeças. O cara multiplicou a produção por 6. É muito louco. Em geral, o abate, né, desses animais que gira em torno de 36 a 40 meses com o uso do ILPF, consegue um ganho de 1 ano, abate o animal com o mesmo peso 1 ano antes, né? Então, muito mais produção. É isso mesmo, Ladislau e Renato? É esse nível de produção que se consegue aumentar? Exatamente. O sistema ele propicia que você tenha pastagem de alta qualidade, né? O exemplo que eu dei foi um exemplo bastante simples, mas o sistema integrado na propriedade, você pode ter várias glebas com essa, aplicando essa estratégia. Mas você tem seguramente durante todo o ano pastagem de altíssima qualidade, inclusive no momento onde os seus vizinhos lá que não adotam têm pastagem muito ruim, né? Então você garante a produção de biomassa durante todo o ano, né? Além do que também no sistema, você tem todas aquelas as vantagens, né, do conforto térmico que é oferecido ali, né, pelo sombreamento e tudo mais. Então, o animal, ele faz menos esforço, caminha menos, então ele é que nem a gente, né? A gente, durante a pandemia, a gente andou menos também, né? Então, nós ganhamos muito peso. Desculpa a brincadeira, mas é assim, o animal ele gasta menos energia, então ele vai assimilar isso na forma aí de ganho de peso. Né? E um produtor também mencionou, né, que a nossa carne é, assim, obviamente, eu acho que tem casos e casos, né, mas ele menciona que, ele fala, os europeus, o mercado europeu considera a nossa carne muito dura, muito fibrosa, porque nosso gado anda muito, né? E um gado criado nesse sistema ILPF, ele tem um conforto muito maior, né? Como você falou, Ladislau, anda menos, e aí é uma carne mais macia, mais carne. Então, assim, é um negócio que acho que não tem nem como você falar, não, não vou adotar. Eu estou pensando aqui na minha fazendinha que eu vou fazer a primeira aqui, já vou colocar ILPF logo de cara, já vou colocar floresta, inclusive, né? Não faz mal que tem que fazer poda, não. Eu pego lá as harvester do Bonato lá e mando bala. Já vou fazer com floresta e tudo. Não tem problema, né? Mas brincadeiras à parte aqui. Acho que realmente é uma revolução bastante grande. Bonato, qual que é a sua visão aí do maquinário John Deere, né? E assim, existe alguma restrição? O pessoal pensa, ah, vou plantar árvore... Na minha área, né? Não vou conseguir mais usar a mecanização. Como que funciona? Assim, qual a experiência que a John Deere tem com os produtores que usam ILPF? Se tem alguma restrição, como que fica essa questão aí do uso da mecanização dentro de uma lavoura, de uma área ILPF?
Bom, Pelodoro, vou seguir na linha de raciocínio do Ladislau e do Renato. Uma grande vantagem do sistema LPF é que ele é muito democrático, né? Tanto o pequeno produtor, pequeno mesmo, poucos hectares, né? Até o grande pode adotar essa integração. Como o Renato explicou, ela pode ser lavoura e pecuária ou lavoura, pecuária e floresta. Mas o importante dela todo é que você ainda consegue gerar uma fixação de carbono nesse sistema. Então, a agricultura passa a ser, toda essa história da vaca rotando, gerando carbono e tudo mais, ela passa a ser uma atividade que ela começa a fixar o carbono. Só para você ter uma ideia, os estudos que foram feitos aí, estão sendo divulgados pela Embrapa de forma global, você consegue fixar ao redor de 5 toneladas por hectare de carbono. Olha que absurdo isso, né? Então, o pessoal falando, a agricultura, ela hoje é um problema, ela gera carbono, emissão. Não, não é. Feita de uma forma inteligente e sustentável, a agricultura tropical, ela consegue ainda fixar o carbono. Falando na que o Renato comentou brevemente, inclusive agora acabou de ser aprovada aí pelo Senado, uma lei para serviços ambientais. Produtor hoje, ele pode fazer ao redor de R$ 200 por hectare com essas 5 toneladas de carbono fixadas por hectare. Quer dizer, você está adicionando renda ainda para o produtor. E como você consegue fazer ela? Por exemplo, a pequenos produtores, vamos pensar, produtores que hoje estavam com a doutora Marise, né, pequenas propriedades, vivendo só do gado e pastagem degradada. Ele não consegue ter uma sustentabilidade. Eles estão se vendo na mesma situação que a doutora Marise estava em 2006. Bom, a integração, ela traz essa sustentabilidade para manter esse produtor no campo de forma economicamente sustentável e ainda gerar todo esse benefício ambiental que nós estamos trazendo e, por fim, volta para o social, Polidoro. Imagina que o produtor hoje, ele, numa área muito pequena, de forma intensiva, ele consegue fazer a pecuária, a lavoura e possivelmente a floresta. Então, numa área pequena, ele torna ela 3 vezes o faturamento dela dentro do mesmo ciclo de produção. Em vez de demorar 40 meses, como você falou, o gado, você está tirando ele com 24, 30 meses, né? E um animal muito mais saudável, porque ele viveu de forma confortável. E aí, respondendo a tua pergunta, Polidoro, o sistema todo, né, foi desenvolvido para que ele tenha fases. Então, por exemplo, na hora que você está fazendo já o plantio do milho, por exemplo, junto você já semeia a braquiária, certo? O milho é inteligente, ele vai saindo mais, mas ele é maior, o ciclo de produção dele é mais rápido, né? Agora eu lembrei que eu sou agrônomo de vez em quando, tá, Polidoro? Então o milho ele cresce mais rápido, faz o sombreamento, a braquiária não vem nesse primeiro momento, ela fica ali latente, porque o milho domina o ecossistema. O milho produz, a braquiária não atrapalha a produção do milho, ela não compete com o milho, tá? Na hora que você corta o milho, o que acontece? A braquiária toma sol de novo, aí vem a braquiária com todo o benefício que o doutor Ladislau explicou para nós. Quer dizer, é sequência. E você planta a floresta, Polidoro, em espaçamentos um pouquinho mais abertos para que caibam a passagem de um trator e uma plantadeira entre as linhas de floresta, tá? E nós temos equipamentos hoje também pela John Deere que a gente consegue fazer esse plantio da braquiária junto com as sementes de soja e milho. Então, quer dizer, é toda uma integração e uma modernização da agricultura tropical para que a gente consiga fazer isso cada vez de forma mais intensiva e de forma inteligente dentro dos pilares da sustentabilidade que eu falei na abertura. Easy, que bom. Voltou no momento certinho. Marise, continua a sua história. Você estava lá contando para a gente lá do seu desafio que foi transformar uma área degradada, né, sem rentabilidade, sem sustentabilidade financeira, e talvez sem sustentabilidade ambiental mesmo. Né? Como que foi? Você está ouvindo a gente bem? Dá para você continuar aí a sua resposta dos desafios? Não consigo ouvir. Não, não está ouvindo. Bom, então a gente volta depois com a Marise. Deixa, quando ela ouvir, a gente volta. Mas uma pergunta então para você, Renato. Qual é a dificuldade? A gente já está falando de benefícios aqui, né, do ILPF.
deve ter alguma dificuldade, senão o negócio seria, assim, não é possível. Todo mundo ia migrar no momento zero, né? Me fala quais que são as dificuldades. Tem mais custo para você colocar? É difícil treinar as pessoas? Como que é o processo de você colocar um ILPF? Porque, obviamente, né, o conhecimento tem que ser diferente, que nem o Bonato falou. O conhecimento, obviamente, da pecuária é diferente da agricultura, que é diferente do que nosso amigo Ladislau aqui pode dizer bem, de uma plantação de floresta, né? Então, qual é a dificuldade principal e quais as políticas, né, que o governo tem para promover isso, né? Uma vez que você falou aí que o Brasil, né, a gente é o celeiro, né, do planeta. Então, a gente realmente tem que drivear esse negócio para que realmente a gente tenha um impacto no planeta em si, super importante, né? Quais são as dificuldades e como o produtor pode superar essas dificuldades? Pô, Ladislau e Rodrigo ficaram com a parte boa de falar dos benefícios, eu fiquei com a parte de falar das dificuldades. Não, mas é super importante, a gente sempre reforça muito essa questão das dificuldades, porque apesar da ILPF ser uma tecnologia democrática, acessível a todos os produtores, não quer dizer que todo mundo vai fazer e vai dar certo. É igual uma receita, né? Se fosse uma receita de bolo, pegar um chefe fazendo é uma coisa, pegar uma pessoa que não sabe cozinhar, ele vai seguir a receita e não vai conseguir fazer igual. Então, a gente precisa olhar muito, fazer um diagnóstico muito bem feito da propriedade. O primeiro passo é sempre esse, olhar para dentro da propriedade e ver o que o produtor já tem disponível. Então, a gente não recomenda, por exemplo, chegar para um produtor e falar assim, ó, você tem aí 1.000 hectares, 100 hectares, 10 hectares, converte 100% da sua área no primeiro ano. A gente não fala para ele fazer isso. Converte 10% da sua área primeiro. Quer dizer, antes disso, vai conhecer a fundo. A Marisa estava falando de que a coisa, que ela fez. O que ela fez? Foi ler o livro lá que o Homero, nosso saudoso Homero, deu para ela estudar. Então, esse é um ponto chave. Agricultura é conhecimento, é tecnologia, né? Então, é técnica. O produtor precisa saber o que ele está fazendo. Se ele é pecuarista, ele precisa aprender sobre grão, sobre floresta. Se ele é produtor de grão, ele precisa aprender sobre o gado. São mundos completamente diferentes. Então, ele precisa... Então, esse é o primeiro fator. Capacitação do produtor, do técnico, das pessoas que trabalham na propriedade. Um segundo ponto super importante é acesso a crédito. É claro que é preciso fazer um investimento, né? Se você tem uma pastagem degradada e você deixa essa pastagem sem fazer manejo nenhum, ela vai continuar produzindo por algum tempo. No final da minha resposta, eu vou falar uns dados aqui sobre isso. Ela vai continuar produzindo. Esse foi um fenômeno que aconteceu no Brasil. Durante muito tempo, a terra foi muito barata no Brasil. Então, era mais fácil você abrir novas áreas de terra do que você intensificar a produção e fazer uma produção mais racional numa área menor. Então, é preciso hoje olhar para essa terra. O Ladislau falou muito bem no início, o uso do solo mais racional durante o tempo. Isso é um ponto fundamental do processo. Então, o segundo ponto é crédito, acesso a crédito. Esse produtor precisa ter dinheiro para fazer o investimento. Hoje, a gente tem, né, já finalizando agora a primeira fase, o Plano ABC, o Plano de Agricultura de Baixa Emissão de Carbono, que é uma política pública, e atrelado a ele, a gente tem o Programa ABC, que é uma linha de crédito operada pelo BNDES e com acesso a crédito nos principais bancos que o produtor já está acostumado. Banco do Brasil, Bradesco, vários outros bancos que têm, né, que fazem o financiamento rural, eles financiam o Plano ABC. A gente já está desenvolvendo outros mecanismos financeiros, a gente está tendo um exemplo agora dentro da própria rede ILPF, a gente está criando um mecanismo financeiro específico para esse produtor. A ideia não é, de maneira nenhuma, competir com o Plano ABC, é um nicho bem diferente e complementar. Então, o segundo ponto é acesso a crédito. E o terceiro ponto que ele precisa observar é o mercado.
escoamento de produção, se o que, que é mais interessante para ele dentro daquela propriedade. Então, se ele, você falou, Polidoro, na sua propriedade lá no sítio, vou plantar árvore. Se não tiver nenhuma indústria que vá beneficiar aquela madeira no entorno, se tiver que fazer um deslocamento muito longo, isso tudo encarece muito o produto final e pode ser que o produtor não seja recompensado por isso. Então, é tudo um estudo, um diagnóstico de dentro e de antes e de fora e depois da porteira. Mas, assim, os resultados são fantásticos. Claro que investimento, normalmente, quando bem feito, traz resultado, né? E claro que tem a questão do risco. Por isso que a ILPF é uma estratégia muito interessante para minimizar os riscos, porque você passa a ter 3 ou até 4 colheitas no mesmo ano, né? Então, você não corre o risco de, por exemplo, você ter um preço de uma commodity despencando e você perder sua produção, ou você ter um fenômeno meteorológico que faça com que você perca aquela produção e aí você perde a renda do ano inteiro. Então, a ILPF consegue mitigar isso. Claro que o investimento inicial precisa ser observado. Mas só para falar aqui rapidamente sobre os resultados de um trabalho que eu estou fazendo, só dando um spoiler aqui, eu, mais alguns pesquisadores e nosso grupo de alunos, a gente está fazendo uma série de simulações para ver o potencial da ILPF em várias situações, tanto para a parte econômica, produção, produtividade, mas também a parte de carbono. Então, o Rodrigo falou ali de 5 hectares, esse é o valor médio que a gente está falando. A gente já começa falando ali de recuperação de pastagens degradadas, pura e simples, com algo em torno de 2 toneladas. A gente chega a 5 toneladas numa ILP. Quando a gente adiciona o componente floresta, e aí o Ladislau é parceiro aí desse mundo florestal, entende muito mais do que eu, a gente chega, nas nossas modelagens, disso baseado em dados de literatura, a quase 40 toneladas por hectare. Então, assim, é um valor muito alto. Na modelagem que a gente fez um cálculo para 10 anos, pensando numa fazenda modelo, assim, no Cerrado, por exemplo, mais ou menos uma fazenda como a Santa Brígida. Numa pastagem degradada, essa propriedade ela ia produzir em 10 anos, ao longo de 10 anos, em torno de 370 toneladas de carne, de baixa qualidade ainda. E ela ia emitir para a atmosfera mais de 16 mil toneladas de CO2, de dióxido de carbono. Quando a gente começa a passar, né, a gente tem aqui vários modelos, não vou passar por todos eles, porque a ILPF é um sistema evolutivo, né, você pode ir acrescentando componentes, integrações, sinergias. Quando a gente chegou num modelo que a gente considerou como um modelo intermediário, onde a gente tem ali um ponto interessante, não vou dizer que é o ponto ótimo ainda, mas um ponto interessante entre investimento financeiro e retorno em termos de produtividade de carbono, a gente está falando de um aumento da produção de carne de 370 para mais de 1.000 toneladas em 10 anos, e você ainda acrescenta na mesma propriedade mais de 6 mil toneladas de soja, mais de 16 mil toneladas de madeira e mais de 54 mil toneladas de CO2, que pode ser convertido em crédito de carbono, desde, claro, você tenha... isso aí é pauta para um outro evento, desde que você tenha um mecanismo regulado, um mecanismo no mercado voluntário para comercializar esse crédito de carbono, mas só num exercício aqui de simulação, quanto que um produtor que tem uma fazenda desse tipo estaria deixando de ganhar ao longo de 10 anos. Eu usei como base o valor do CBio, do RenovaBio, que é uma prática real, está acontecendo, está sendo comercializado. Esse produtor, em 10 anos, ele ganharia US$540 mil. Com o dólar aí a quase R$6, a gente está falando de mais de R$3 milhões ao longo de 10 anos. Nada mal, né? Para uma área de 650 hectares de produção. Então, são números realmente fantásticos. E isso, de novo, é um número intermediário. A gente tem potencial para muito mais do que isso. Excelente. É exatamente o tamanho do meu terreno, 650 hectares. Eu acho que eu vou... já vou colocar 3 milhões no bolso. Pessoal, queria agradecer. A gente está chegando aqui no final. Eu vou colocar algumas perguntas aqui que chegaram, tá?
Eu tenho quase certeza que nosso contato vai ficar aí para responder depois as perguntas aqui, porque tem perguntas que não são necessariamente sobre LPF. Por exemplo, como que eu faço para ter conectividade no interior, na minha propriedade, né? Vai na concessionária John Deere, temos uma iniciativa aí, claro, John Deere, que a gente está levando conectividade para quem tem interesse na agricultura, né? Então, algumas perguntas aqui são um pouco mais simples, tá, de responder. Tem uma outra pergunta muito interessante. Sou engenheiro da Claro e tenho uma propriedade rural de 100 hectares. Não sou eu, tá? A minha é de 650, falei. A pergunta do Fábio Borges. Ele fala aqui que começou com plantação de eucalipto 2x3, e o problema é que no terceiro ano a água secou, da propriedade dele secou. Aí ele fala, onde que eu errei, como que eu faço para recuperar essa água, tá? E a LPF? Né? Coloca a braquiária lá, vai chover, vai entrar água até lá embaixo, 2 metros de raiz, vai recuperar. Olha, eu nem sou agrônomo, não estou respondendo aqui, mas é que a gente estava falando de LPF, tem que vender o peixe. Não, mas o negócio é bom mesmo. Mas o meu amigo aqui, parceiro da Clara aqui, Fábio Borges, depois entra no Teams aqui, me procura, que a gente traz o pessoal da Embrapa aqui, que eles conhecem tudo. A Marise não voltou? Ela acho que ela entrou e saiu, né? Que pena. Tá voltando. Oi. Voltou, Marise? Está ouvindo a gente de novo? Está ouvindo? Sim, estou ouvindo. Ah, legal. Marise, continua lá a história bacana que você estava contando para a gente, como é que foi o seu desafio lá em 2006, ficou sem marido, ficou 4 anos, degradou, estava quebrada, como que você... Estava no fundo do poço, viu? Estava no fundo do poço. Do buraco, do poço. É isso aí. A Embrapa me deu a tecnologia, me explicou exatamente o que o Rodrigo já explicou aí, que eu plantaria o milho junto com a braquiária, colheria o milho e pagaria as contas. E, por sorte, isso aconteceu. No que eu colhi o milho, estava lá uma beleza, o gado começou a engordar, as coisas começaram a melhorar. Só que antes, só para você ter uma ideia, como... Às vezes, o fato de não ter nada não quer dizer que você não consiga fazer. Eu não tinha nada para começar uma agricultura. Não tinha trator, não tinha plantadeira, não tinha nada. Eu fiz uma troca com o vizinho e ele foi lá e fez todo o processo de mecanização para mim no primeiro ano, em troca de uma área que ele queria plantar. Ainda por cima, recuperou a área para mim, a área que ele plantou, ele recuperou para mim. Então, na base de uma permuta, nós começamos a fazer a ILP na Santa Brígida. Deu tudo certo no primeiro ano, deu tudo certo no segundo ano. Comecei a pagar as contas, renegociei tudo. No terceiro ano, colocamos a floresta. E essa história da floresta foi muito interessante, que foram os alunos, os estagiários que fizeram tudo, que plantaram, sem uma estrutura assim, né, para a gente fazer. Mas o importante é fazer, mesmo que você acabou fazendo alguma coisa errada, você fez. E aquilo ali é uma fazenda... que a gente faz bastantes experiências e experimentos, tem muita coisa que eu posso compartilhar com vocês a respeito da floresta, viu, Edislau? A respeito da floresta no meio do pasto. Dá para a gente ver a experiência de vários modelos, dá para eu dizer qual que seria um modelo interessante para a gente continuar com a integração lavoura, pecuária e floresta. Então, é isso, gente. O que eu queria dizer era, nesse começo, tão difícil, tão no fundo do poço, tão sem ter o que fazer, sem crédito no banco, quando o pessoal pergunta qual é a coisa mais importante, eu falo, dinheiro, tem que ter crédito. Depois, não adianta ter tecnologia, ter vontade de ter isso, ter aquilo e não ter dinheiro, sabe? Então, são coisas assim. Eu ia comprar um apartamento, estava guardando um dinheiro, peguei o dinheiro e comprei um fertilizante com o dinheiro do apartamento. Aí o pessoal perguntava assim, mas que área que você vai fazer? Eu falei, a área que o fertilizante der.
porque todo o dinheiro que eu tinha, eu paguei fertilizante. Então, a área que fertilizante der, eu faço. E assim foi, a gente foi crescendo, foi pagando as contas, foi endireitando tudo, consegui ter crédito novamente, né, com tudo pago. E fomos dando, aí fomos estudando, a Marcela, minha filha, fez engenharia ambiental na Unesp, e começou a fazer um TCC a respeito da ILPF, depois fez um mestrado a respeito da ILPF, tem dados muito interessantes no trabalho dela. Hoje ela está fazendo doutorado no Reino Unido, em sistemas integrados, também só que um pouco diferente do que a gente faz aqui. Então, é isso, é uma coisa que, ano a ano, a gente foi dando um passinho a mais, e hoje a gente está com toda a fazenda recuperada dentro do sistema de ILPF. Então, muito tipo bom. Da coisa assim, não só estou com a fazenda recuperada, como estou arrendando vizinhos agora. Muito bom, muito bom. Marise, é um ponto que você comentou importante. Você comentou que logo nos primeiros anos já deu retorno financeiro, então não foi, você não teve nenhum ciclo um pouquinho maior para começar a ver o dinheiro aumentar, é isso? Não entendi, repete, por favor. Não, você comentou que logo no início tava, a sua situação financeira estava complicada, né? Sim. O ponto foi, você começou a ver o retorno financeiro logo nos primeiros anos, né? Não teve um ciclo longo para você... Não, de jeito nenhum. Deixa eu te contar. No primeiro ano, o pesquisador da Embrapa falou para mim, você vai colher a agricultura, você colhe, paga as contas e tem um passo de graça. E aconteceu exatamente isso. Não me sobrou um tostão da agricultura. Mas e o pasto? E o pasto lá, que era um absurdamente caro para eu recuperar, sem dinheiro, sem isso, sem aquilo. A agricultura abriu os caminhos. Aquele plantio consorciado que eu fiz de primeiro ano foi o que abriu os caminhos. Nem era uma coisa convencional, era uma coisa fora, um pouquinho fora da casinha. Mas numa situação dessa, que também era fora da casinha, a coisa deu certo, entendeu? Não tive esse delay de ficar um ano, dois anos, três anos, quatro anos, cinco. Não precisou. Estamos fazendo excelente. E eu acho que o Renato comentou um ponto importante, né? Assim, hoje em dia a gente sabe, o Bonato mencionou logo no início, né? A gente está falando de produtos que são commodities, né? Soja. Sim. Qualquer grão que você escolha ali, de qualquer forma, ele é um commodity, né? E eu acho que quando você diversifica, né, e o ILPF diversifica bem, você não tem nenhum risco, né, você não colocou 100% das suas fichas lá em um número lá no poker, né, você dividiu o negócio e ali você consegue realmente, agora nesse momento aqui a soja tá ruim, mas a carne tá super valorizada, ou madeira tá, produção, a gente está vendo agora aqui nessa fase de pandemia um consumo absurdo de celulose para papel, para caixa de distribuição, muita gente comprando online, né? Essa é uma tendência, acho que mundial. Então, eu até vi dados aí, o Lazaro vai conhecer bem como engenheiro florestal aí, o consumo de árvore deve aumentar absurdamente, né? Também, assim como o consumo de alimento, mas o de árvore também, né? Até por uma questão de mudança do nosso próprio modo de viver, modo de comprar as coisas, etc. Bom, excelente. Eu acho que, pessoal, a gente está no finalzinho, né? Nem vi passar o horário aqui de tão bacana que foi o papo com vocês aqui. Eu queria deixar aí dois minutinhos cada um para a gente fechar as mensagens finais, o que vocês querem falar sobre o ILPF ou sobre nossa live aqui, está à disposição aqui para microfone aberto para vocês começarem aí a dar depoimento de vocês. Quer começar? Eu gostaria de aproveitar da oportunidade, né? A gente está falando de internet das coisas e ILPF, e eu vejo muitos exemplos já estão
tecnologias, sistemas que já estão implementados. E é uma coisa que acho que nós que estamos ali no meio, e principalmente dos desenvolvedores, não, nós não podemos perder de perspectiva o fato que nós estamos falando de sistemas integrados, não estamos falando só de lavoura, só de pecuária, só de floresta. Então, essa conectividade, ela deveria, né, nós deveríamos estar pensando na agregação e avaliação de resultados, né, de informações que levam em consideração a integração desses sistemas, tá? Porque isso é que vai fazer a diferença. E nós estamos pensando lá no produtor, estamos pensando lá na Marise, né, que ela tenha lá na ponta da linha todos esses sensores aí, seja lá onde for, na propriedade, mas que seja apresentado no final alguma coisa assim do ponto de vista gerencial, né? Não a informação lá só da pecuária ou só da agricultura, mas assim, exato, o pacote fazendo todas as ponderações, né? Isso é uma mensagem que eu deixo, é um desafio, né, para quem está trabalhando com isso. Eu sei que tem uma avenida muito grande aí para ser percorrida. Bom, excelente ponto. Tratar como um todo, né, Laszlo, não isoladamente cada um dos seus... Muito bom. Seus comentários aí, Renato. Obrigado, Polidoro. Eu agradeço demais a oportunidade de estar aqui para comunicar para um público um pouco diferente hoje, mas que a gente está se esforçando cada vez mais para fazer essa conexão com o público urbano, porque é muito importante que o consumidor final saiba de onde vem o alimento dele, tenha as informações necessárias para decidir se ele quer, qual tipo de alimento que ele quer. Então, a gente está muito preocupado com isso e a gente tem trabalhado muito para divulgar essas informações. Para o produtor, claro, né, o nosso parceiro do dia a dia, a gente trabalha sempre. A gente tem no site da Rede LPF, o redelpf.org.br, a gente tem um monte de informação. No próprio YouTube, a gente tem várias palestras, tem o canal da Rede da Embrapa, com muita coisa produzida. Só fazer um anúncio aqui também do podcast que a gente acabou de lançar, a gente lançou no sábado passado, sou eu e o Gabriel Faria, jornalista da Embrapa. A gente está apresentando esse programa. O primeiro episódio, que foi ao ar no sábado, está sensacional, que é o João Carr, um dos pesquisadores que a Marise mencionou aqui, que criou isso tudo junto com o nosso saudoso Homero e mais uma multidão de pesquisadores que vieram depois. Essa história da pesquisa sobre LPF, na verdade, ela tem mais de 30 anos no Brasil e começou com esses pioneiros. Então, a gente fez questão de chamar o João para fazer esse primeiro episódio. A gente ainda conta com uma abertura do nosso ex-ministro Alisson Paulinelli, que está sendo indicado ao Prêmio Nobel da Paz esse ano, por todo o trabalho em prol da agricultura brasileira, principalmente no desenvolvimento do Cerrado. Tamanha é a importância da agricultura brasileira, né? Então, queria convidar todo mundo para entrar no podcast, assistir. Sábado, agora, a gente lança o segundo episódio com o Paulo Herrmann, presidente da John Deere na América Latina. Também ficou fantástico. São 10 episódios nessa primeira temporada. A gente já está gravando a segunda. E são episódios bem extensos, de quase uma hora cada um, com muita informação. E vai ser muito legal todo mundo assistir. Obrigado mais uma vez e... Tamo aí. Obrigado. Bonato, considerações? Bom, Polidoro, fazendo um resumo aqui, a doutora Marise não teve medo de errar. Ela, ao não saber as práticas agronômicas e de pecuária, ela foi procurar ajuda e procurou ajuda no lugar certo. A Embrapa revolucionou a agricultura tropical, não só no Brasil, como no mundo. A Embrapa é um orgulho para o nosso país, é uma empresa que realmente fez a diferença na economia do nosso país. O Ministério do Desenvolvimento e Tecnologia lançou um dado há um tempo atrás, um mês atrás, onde a cada 10% que nós melhoramos a eficiência e a produtividade agrícola do nosso país, gera um impacto direto no nosso PIB de 2,5%. Então, nós temos tecnologia sendo feita dentro do nosso país, tecnologia séria, por empresas como a Embrapa, produtores buscando o uso dessa tecnologia para que possa ser usada em prol da produção do alimento e da rastreabilidade do alimento.
nós podemos garantir a segurança alimentar do mundo, como eu falei, e a segurança do alimento, provando que nós fazemos o alimento de forma sustentável, ambientalmente correta e, mais do que isso, socialmente correta. E a tecnologia vem a democratizar e fazer essa inclusão de todos nessa revolução que nós estamos fazendo com o Agro 5.0. É onde entra a tecnologia. É, a tecnologia, ela agrega do pequeno mesmo produtor ao grande produtor. E a conectividade é a chave para todo esse novo sol que nós estamos trazendo para a agricultura brasileira. Assim como a Embrapa revolucionou o Brasil quando conseguiu gerar condições de a gente plantar nos cerrados, a conectividade vai gerar o mesmo salto que eu comentei no começo da nossa live hoje. E é um orgulho poder fazer parte desse desenvolvimento do nosso país e do agro, que é o que realmente é a vocação do nosso país, e nós deveríamos, como brasileiros, todos nós, fomentarmos muito mais o agro e valorizarmos os nossos produtores rurais, que mesmo no momento de pandemia, todos eles garantiram o nosso alimento para nós que estamos na cidade. Então, a valorização do agro, o agro sério, a gente, como brasileiro, a gente tem que realmente bater palmas para os nossos produtores que estão lá no campo fornecendo a nossa comida durante um período tão difícil como foi a pandemia. E esse foi um lado bom, infelizmente, diante de toda essa tristeza que o Covid nos trouxe, foi realmente a valorização do nosso país e do que é feito de bem feito e bom dentro do nosso país. E os fazendeiros são a maior prova disso, então deixo aqui o meu obrigado a todas as pessoas que fazem do nosso país a cada dia melhor, são os nossos fazendeiros. Muito obrigado pela oportunidade, Pedro. Muito bom, muito bom. Excelente ponto, Bonato. Acho que nós aqui, né, essa iniciativa Claro de Ondeira, a gente está tentando fazer nossa parte, né? E eu acho que a gente tem potencial aí de crescer mais rápido e mais do que a China, só aumentando a produtividade do agro, né? Impressionante que a gente tem. E a Marise já está fazendo o papel dela, né, Marise? As últimas considerações. Não duvide, tem muito produtor da Europa. Ah, com certeza. O nosso PIB, parte do nosso crescimento depende de você aí. Eu faço parte desse time. Exato. Suas considerações finais aí, Marise, para a gente finalizar. Eu gostaria de fazer um agradecimento muito especial à Embrapa, de uma forma geral, ao Juncar, ao Homero, que não está aqui entre a gente mais. Porque se eu cheguei onde cheguei, o primeiro passo foi dado segurando na mão deles, né? Não é que eu não tive medo de errar, eu não contava com a possibilidade de errar, Rodrigo. Eu achava sempre que ia dar certo, e isso eu estou com a Embrapa, afinal de contas, por que vai dar errado? Eu estou com a Embrapa. E realmente essa confiança ajudou a gente a sair. Então, eu queria fazer um agradecimento a todos da Embrapa, não somente ao João, tá? E, para finalizar, gostaria de dizer que, com a ILPF, produzir e preservar é possível. Muito obrigada. Obrigado a gente, Marise. Realmente, a Embrapa escrever, não tem nem palavras para descrever o trabalho que a Embrapa fez pela economia do país, pela alimentação do mundo, né? É impressionante, muito bom, Edu. Parabéns aí, aproveito para parabenizar aqui o Ladislau e o Renato, são representantes aqui na nossa live, mas os caras são demais mesmo. Muito bom. Gustavo, contigo aí. Legal, obrigado, gente. Deixa eu agradecer especialmente a vocês aqui, cada um, Renato, Ladislau, Polidoro, Marise. Isso daqui foi uma aula, isso aqui a gente viu, né, o quanto é importante a pesquisa, o quanto a pesquisa aplicada é importante, né, para a gente desenvolver a economia. Então, assim, vocês foram incríveis, muito obrigado. Deixar aqui também, a gente vai compartilhar os contatos de vocês, né, no chat, também vai ter aqui um QR Code para também, se quiserem conectar com o LinkedIn com cada um de vocês. Foi muito bom esse bate-papo. A gente, só reafirmar aqui, a gente está desenvolvendo um programa também com a Embrapa, do Bion com a Embrapa.
O Bion é um hub de inovação da Claro, então a gente está se conectando justamente para identificar quais são essa linha de pesquisa em LPF, como que a gente pode desenvolver as novas tecnologias, né? Então, se você quiser acessar lá, bion.claro.com.br, vem se conectar com a gente, vamos conversar. O Meetup é desenvolvido, criado pelo Bion. Então, a gente vai compartilhar aqui o contato de vocês. Infelizmente, esse nosso bate-papo acabou, foi muito bom, foi muito rico. E agradecer a vocês, e a gente vai compartilhar também na tela um feedback, então, se vocês puderem depois compartilhar, vocês que estão nos assistindo, compartilhar aí o feedback com a gente continuar criando esses encontros, né? E eu acho que a LPF tem muito a se falar, então, acho que ainda teremos outros bate-papos como esse, para a gente explorar cada vez mais e a gente conseguir desenvolver melhor aí as tecnologias para o campo. Muito obrigado, gente. Espero que todo mundo tenha gostado. Espero a participação de vocês nos próximos meetups. Uma boa noite. Boa noite. Grande abraço. Obrigado. Boa noite.